Muito obrigada, Senhor, por tudo aquilo que o Senhor preparou para nós. Eu sei que é um novo tempo para cada um de nós aqui, Espírito Santo. Obrigada, Senhor, porque o Senhor não nos olha como o mundo nos vê. O Senhor não nos olha, Senhor. Aleluia, como as pessoas nos veem. O Senhor nos olha com um olhar de amor. Aleluia, vamos louvar isso nessa noite. Diga. Só posso.